A batata doce é um alimento muito recomendado em dietas, que pode ser substituído por vários alimentos, além de ser de fácil produção. É o biscoito de polvilho de batata doce. Nós estamos aqui na cozinha didática, onde a extensionista da EMATER do município de Segredo, Lisandra Mergen, vai ensinar uma receita de biscoito de polvilho de batata doce. Mas antes, Lisandra, explica um pouquinho sobre o objetivo desse espaço. Então, o objetivo da matéria aqui no espaço da Expo Agro é divulgar pratos elaborados com receitas, né, à base de ingredientes de alimentos produzidos pela agricultura familiar. Mas quando a gente fala de receitas, a gente tem que lembrar que não são apenas os pratos. Porque aqui também se trabalha, em Mater também, nas propriedades rurais, é com o estímulo da produção diversificada de alimentos. Então aqui, exemplo, hoje a batata doce não é apenas o aproveitamento, mas sim né, o estímulo à produção de variedades de mudas diferentes. Então tem toda a área técnica associada com a área social sempre trabalhando junto à pequena propriedade. Que é trabalhado aqui, tem a ver com as demais temáticas trabalhadas na feira. Exatamente. Então, e também é importante dizer que não apenas né, o aproveitamento para estimular a questão da alimentação saudável, mas também como o estímulo para produzir alimentos para como fonte alternativa de renda na agricultura familiar hoje, embora que não seja para comercializar junto aos mercados institucionais, mas também como uma fonte alternativa de renda embora não monetária é importante hoje a produção diversificada desses alimentos pelo agricultor familiar. E quais são as características nutritivas da batata doce? A batata doce é um alimento, é um carboidrato, né? De baixo índice glicêmico. Então, muito recomendado em dietas, né? Mas também ela é importante para que se previna muitas doenças. E se promova a saúde, também muito indicada hoje para quem quer fazer dietas, né? E pode substituir muitos alimentos. E um alimento hoje de fácil produção e também adquirido, né? Em qualquer uh, local pode-se adquirir a batata doce. E quais são os ingredientes necessários para essa receita? O biscoito de batata doce, então, ele vai como base o polvilho, né, De batata doce, que são 175 gramas. Nós completamos mais 175 gramas com aveia e farinha de batata doce, um ovo. Aqui nós temos o fermento químico, que são 10 gramas, 10 gramas de canela, aqui nós temos 100 gramas de açúcar mascavo e 55 gramas de manteiga de vaca. Então, para iniciarmos essa receita, o primeiro passo é nós elaborarmos o polvilho de batata doce e a farinha, que então vou mostrar aqui no liquidificador. Então, eu pego uma porção de batata doce, né? Aqui eu tenho uma batata doce descascada e picada, coloco no liquidificador, vou cobrir com água, a quantidade que dê para cobrir a batata doce, e vou bater bem. Ok, após batida a batata doce com água, eu vou pegar um pano, né, que tem assim, um, um pano com fibras um pouquinho abertas, para que eu possa fazer então a coagem. Coando bem aperto o que eu consigo aqui, aí pego então o que eu tiver dentro deste tecido aqui, onde eu coei. Este aqui a gente faz a farinha e esta parte onde está a, o líquido, a água, né? A gente vai deixar parado uns 10 minutos. Aqui eu já tenho ela parada 10 minutos. Por que 10 minutos? Porque o polvilho ele vai sentar ao fundo. Ó, então a gente vai te retirar depois de 10 minutos a água. E o polvilho fica separadinho. Essa parte branca aqui, ó. Essa parte branca aqui será o polvilho o que, que eu faço com ele eu vou colocar numa forma aberta coloco secar pode ser ao sol pode ser ao forno o forno não mais que 50 graus importante é deixar secar ao ar livre né aí depois de seco eu pego o polvilho e passo numa peneira passo numa peneira ele vai ficar isso aqui ó Quanto tempo ele leva para secar? Em torno de umas 4 horas ao vento, ao, ao ar livre. Né? No forno, em torno de 2 horas, né? que ele ainda está recém-retirado, tá? com umidade, aqui seco então. Esta parte mais grossa aqui, que ficou sobre né, o tecido, é, a gente também coloca secar em um local arejado, numa forma, numa peneira, e aí é, de, durante um dia, mais ou menos, leva a secagem. Aí depois, então, a gente passa por uma peneira, né? E aí, então, vai ficar uniforme, bem soltinha a farinha de batata doce, que é semelhante também à farinha de mandioca. Eu posso utilizar ela, né, No lugar da farinha de mandioca? Posso. Se eu quiser fazer, tostá-la um pouquinho, utilizar para servir com churrasco, fica maravilhosa. É, se eu quiser utilizar essa farinha na substituição da farinha branca, eu posso, com certeza, na utilização para pães, para elaboração de receitas como bolos, biscoitos, a exemplo desse biscoito que nós estamos fazendo, que também vai a farinha de batata doce e o polvilho, então. Na cozinha nós temos que fazer uso da criatividade. Esse biscoito de batata doce ele foi elaborado por uma agricultora nossa lá do município de Segredo, a Jéssica. E então ela resolveu substituir a farinha de trigo comum né, pela, pelo polvilho para fazer esse biscoito. Quanto que vai então? Aqui nós utilizamos 175 gramas de polvilho. Nós vamos utilizar mais 175 gramas de, de aveia e completamos esse, essa quantidade com a farinha de batata doce. Vamos utilizar mais 100 gramas de açúcar mascavo. Como tempero aqui, nós estamos recomendando a canela. Canela em pó. E aqui eu tenho também o fermento químico em pó. Então o primeiro passo é misturar os ingredientes secos. Tá? Uma bacia. Tá? Depois de estarem bem misturados, nós vamos colocar então, né? nós vamos colocar um ovo. E 55 gramas de manteiga, equivalente aproximadamente a duas colheres de sopa. Importante salientar que não funciona com a margarina. O biscoito vai funcionar se for. Tem, deve ser utilizado como gordura a manteiga para dar o ponto e ele não desandar depois no forno. Então é só misturar. Não vai nenhum outro mais ingrediente líquido, são apenas o ovo e a manteiga. A manteiga é importante salientar que é a temperatura ambiente. A gente vai ter que ver o ponto da receita, que às vezes, conforme é o tamanho do ovo, alguma coisa assim, pode levar um pouquinho mais de farinha. Neste caso, eu estou acrescentando uh, o polvilho, né? Substituindo, como eu falei, que nós não utilizamos farinha de trigo. Então, estou utilizando um pouquinho mais de polvilho, de batata doce, para dar o ponto né, dela ficar. Uh, não, não grudar na mão, né, para poder modelar o ponto de modelagem. Então, assim, ó, eu vou misturando os ingredientes. Se precisar colocar um pouquinho mais de polvilho de batata doce, eu posso colocar até pegar esse ponto aqui, ó, que não gruda da mão. Esse é o ponto do biscoito. Pode ver que ele vai soltando, né, das nossas mãos. E vamos modelar. O biscoito do tamanho que desejarmos. Podemos fazer né, maior ou menor, conforme o desejo de cada, o gosto de cada pessoa. Uma alternativa que a gente pode usar também é colocar um pedacinho de chocolate ou uma passa aqui no meio, né, mas isso é opcional. Depois de, de colocar os biscoitos na forma, a gente já deixa o forno aquecido. Forno deve estar quente em torno de 180 a 200 graus. O forno já estava pré-aquecido, vou só controlar o tempo em torno de 20 minutos. Esses então são os biscoitos de batata doce, altamente nutritivos. Saborosos e fáceis de fazer. Muito bom, ellen usar a criatividade para elaborar receitas saudáveis e diferentes. É que boa ideia da agricultora que criou essa ótima receita. Lembrando que as nossas receitas e as reportagens estão no site www.emater.t.br e também no endereço youtube.com/ematers. E você também pode assistir o programa através do endereço tv.emater.t.br. Vamos às cartas e e-mails. Recebidos por nossa produção, Carlos Giovanni de Ourinho, São Paulo, diz que nos assiste toda semana. Ele assistiu uma reportagem sobre o milho crioulo e ficou interessado, pois ele tem um pedaço de terra e gostaria de plantar. Carta de Itararé, São Paulo. Maria Tereza Ultramari diz que mora em um sítio e busca informações sobre como aproveitar melhor, conservar e congelar produtos para consumir no inverno. Por isso, ela nos pede alguns catálogos e publicações com informações a respeito do assunto. Vamos providenciar para você, Maria Tereza. Um abraço. A próxima carta vem também do interior de São Paulo. É do município de Apiaí. Jeremias Santos nos pede algumas receitas e ele também quer ajudar um amigo a realizar um sonho. É, ele conta que arrumou um cômodo para um senhor que trabalhava em um sítio próximo à casa dele e que o sonho dele é ter uma bombacha, chapéu e bota, dessas que os gaúchos usam aqui no Rio Grande do Sul. Olha só, Ellen, que interessante. Mas infelizmente a gente não dispõe desses recursos. Mas quem sabe algum tradicionalista que está nos. Assistindo agora, possa nos ajudar. Ele diz que a calça é 42, o calçado também é 42 e a camisa é G. É, se alguém puder ajudar, então manda um recado para a gente. Anote aí o endereço. O endereço é Rio Grande Rural, Caixa Postal 2727, Porto Alegre, RS, CEP 90150-053. E o e-mail é RG Rural amigos amigas está terminando mais uma edição do nosso rio grande rural e esse é o último Rio Grande Rural que apresento antes de ganhar o Benício. Nos próximos meses eu vou me dedicar ao meu bebê que está chegando juntamente com meu filho e o meu marido. Agradeço de coração ao Marco e a todos os colegas aqui da Emater que por todo o apoio e carinho de sempre. Um beijo para todos vocês que nos assistem e se Deus quiser daqui uns meses estarei de volta aqui com vocês. Obrigada pela companhia e até mais pessoal. Tenho certeza, Ellen, que será muito breve. Nós ficaremos aguardando. Tchau, pessoal. Um abraço a todos. Tchau.